E aí, galera, beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. Personagens de Santa Bárbara do Oeste, com Eliel Miranda. Hoje, Roberto Miyamoto. Tudo bem, irmão? Graças a Deus, tudo bem, e você? Bem, graças a Deus, um prazer. Uma lenda do nosso rádio barbarense, com certeza faz um trabalho não só aqui, mas regional, estadual, nacional hoje, por conta da internet. Miyamoto, é um prazer tê-lo aqui, muito obrigado por ter aceitado o convite. Eliel, é um prazer participar do seu programa, parabéns pelo programa, pelo podcast aqui no Grupo Brasil de Comunicação. Prazer é meu, né? É o segundo podcast da minha vida que eu participo, né? Então, estamos aqui à sua disposição, né? Vamos conversar aí nos próximos minutos. Perfeito. Muitas pessoas no rádio hoje já conseguem ver, não só, de repente, nas redes sociais, mas nas próprias mídias da rádio, a imagem daquele que trabalha com rádio, mas por muito tempo foi só a voz ouvia, né? Só áudio. Roberto Miyamoto, conhecido por Miyamoto, qual que é o seu nome completo? Meu nome completo é Roberto Musashi Miyamoto. Meus pais colocaram esse nome em homenagem, né? Porque no Japão tem Musashi Miyamoto, é um dos samurais mais famosos, né, do Japão. Né? Você pegar aí a literatura, tem livros grossos, Musashi Miyamoto. Então é em função disso que colocaram Roberto Musashi Miyamoto. Que legal. Miyamoto, você nasceu aonde? Eu nasci em Votuporanga, São Paulo, é uma cidade longínqua aí no oeste do estado de São Paulo, né? Fica a cerca de 400 quilômetros daqui, né? E vim para a região aqui logo no comecinho, né? Logo na infância, vim para cá. Quantos irmãos você tem? Eu tenho 7 irmãos. 7 irmãos? Na ordem você é qual? Eu sou o quarto de uma família de 8, mas meus pais também criaram uma prima a partir de 2 anos de idade. Então, quer dizer, a gente considera uma família de 9 irmãos, né? Nossa! Infelizmente, ela já faleceu ano passado, né? Essa irmã? Essa prima irmã. Essa prima irmã. E dos irmãos estão todos vivos? Os irmãos estão todos vivos. E os pais? Meus pais já faleceram. Meu pai faleceu em 98, aqui no Hospital Santa Bárbara. Minha mãe faleceu em Americana em 2010. Seu pai trabalhava com o quê, Miyamoto? Meu pai, ele trabalhou em várias atividades. Eu conheci ele trabalhando como frentista de posto de gasolina, lá na cidade de Votuporanga. Depois ele veio para cá, para Americana, né? Nós viemos inicialmente para Americana. Ele trabalhou também, continuou na profissão, como frentista ali no posto da Avenida Campos Salles. E foi mudando, né? Depois a gente vendia pipoca, né, nos eventos, na cidade, chegou a fazer feira, ser comerciante, com bar, com oficina mecânica de funilaria, e assim foi, né? Depois ele se aposentou, mas ele passou por várias profissões, né? Interessante que quando a gente observa os nossos pais, tem muito da gente, né, que foi tirado dessa experiência por conta da nossa referência. E com certeza você tem lembranças. Ajudava o seu pai nos comércios? Sim, claro. Eu vim para a Americana no início da década de 70, né? E logo depois, né, no começo, eu comecei com atividade profissional informal. Eu vendia sorvete na rua, caixinha de isopor. Todo centrão de Americana ali, eu passava todos os dias vendendo. Eu estudava num período e no outro. Quantos anos você tinha? 12, 13, não me lembro, mas é uma adolescência, né? Onde já a gente conhece, consegue conversar, né? Vender as coisas e a gente sair para a rua. Então eu vendia sorvete, né? Ali pegava numa sorveteria ali na Rua Carioba, né? E saía vendendo todos os dias. Depois, mais tarde, mais para frente, nós tivemos frota, podemos dizer assim, de carrinhos de pipoca, né? Então a gente vendia muita pipoca, amendoim, campo de futebol, evento, tudo, qual era evento a gente ia, né? E foi assim, vamos tocando a vida. Que interessante. E a mãe? Fazia algum trabalho? Minha mãe não tinha trabalho específico, era dona de casa, né? Cuidava também da família, tantos filhos, cuidava, né, da família. E nas escolas, você estudou em Americana, em escola pública? Eu comecei em Votuporanga lá, comecei estudando, né, num grupo escolar lá no centro, na Rua Amazonas. Depois eu vim para a Americana, comecei estudando, né, continuei os estudos ali na escola da Vila Jones, não me recordo o nome agora. Depois nós moramos na Vila Jones,
fui para o Cordenúns, estudei lá no bairro do Cordenúns, Americana. Depois mudei de volta para Vila Jones. Depois fomos para o Jardim São Pedro. Depois fomos para o Jardim São Paulo. É, aí passei nos últimas escolas públicas, passei na escola Presidente Kennedy, Heitor Penteado, João 23, e aí segui os estudos na graduação. E Santa Bárbara? Quando que surge Santa Bárbara? Santa Bárbara surge para mim no início dos anos 80, 82, 83, por aí. Né? Porque é o seguinte, em 79 eu comecei a minha atividade profissional formal. Né? Tive meu primeiro registro em carteira profissional, fui contratado para ser auxiliar de expedição na antiga empresa União Fabril de Americana, uma tinturaria, né, de Americana, ali no distrito industrial próximo da SP-304, no Jardim Nacional de Fátima. Aí fiquei por ali por 3 anos e meio, mais ou menos. Então, a partir do momento que eu comecei a fazer a graduação de jornalismo no MEP, eu comecei a buscar algumas oportunidades para que eu pudesse seguir a carreira. Né? Aí comecei a... Eu fazia, antes de começar no rádio, eu sempre quis ser locutor de rádio e narrador esportivo. Sempre quis. Como surgiu essa inspiração? De ouvir. Eu ouvia muito, muito futebol pelo rádio. Né? Naquele tempo o rádio era uma paixão, não tinha internet, televisão era poucos, não tinha canais com assinatura, era só TV aberta. Né? E eu gostava muito minha inspiração, meus ídolos, podemos dizer assim, Osmar Santos. Adorava Osmar Santos. Né? Felizmente acabou sendo vítima, que acabou tirando aquele acidente que acabou comprometendo sua voz e o encerramento de sua carreira precoce. Né? Fiori Gigliotti, José Silvério, entre tantos outros aí que a gente ouvia. Né? E a partir daí comecei a gostar, né? Gostar da coisa, e fui fazer jornalismo também pensando nessa área da narração esportiva. Então eu comecei a fazer jornalismo, ao mesmo tempo trabalhava na União Fabril de Americana, e aos finais de semana, eu e um amigo meu que morava ali em frente ao João 23, a gente ia no Vitória Escuro. Tinha campeonato amador lá, A gente ia lá, tinha uma cabininha, com aquele gravador, tijolão, escuro assim, ó, pesado pra caramba, com uma fita cassete, né? E a gente narrava um jogo lá como se fosse uma transmissão, entendeu? Que legal, treinava. A gente ia lá gravar vários jogos, e algumas dessas fitas eu acabei enviando aí para algumas emissoras de Americana e aqui de Santa Bárbara, na Rádio Brasil, até que deu certo. Aí o começo do rádio, eu mandei para o Natália Giacomini. Ele falou, olha, você pode vir aqui, tá? A gente conversa e tal. Aí comecei atuando como rádio escuta. Rádio escuta em jornada esportiva. O que era rádio escuta? Antigamente a gente tinha a equipe esportiva, o plantão esportivo, né? Você trabalhava com... Não tinha, era telefone e não tinha internet, não tinha nada. Então era rádio, você tinha que ficar ouvindo as emissoras para você pegar os resultados. Então você trabalhava com 3, 4 rádios ao mesmo tempo. Mas o som do narrador. Meu Deus. Imagina como é que era dentro do estúdio, né? Ficar ali trancado horas, né? Com o telefone, com os rádios ligados, cada um em uma emissora, né? Para você pegar as informações. Então eu era a rádio escuta, comecei trabalhando com o Jota Alves na Rádio Brasil. E a partir daí fui seguindo a carreira. Que interessante. Foi o começo do rádio na área esportiva. Interessante. Quando você fala em fazer jornalismo, qualquer curso que você fosse fazer naquela época, não é igual agora que você tem muitos programas que pagam sua faculdade. Sim, era caro pagar. É, né? Verdade. Era sofrido, né, meu amor? E dentre a minha família, dos 8 filhos, eu sou o único que tem curso superior. Porque eu queria fazer. Trabalhava, o que eu ganhava na tintoraria não dava para pagar a faculdade. Meus pais me ajudavam, né? Então foi por isso. Então, graças ao incentivo dos meus pais, né, da minha família, que eu consegui. Porque não tinha ProUni, não tinha FIES, não tinha, nem lembro se tinha bolsa de estudo, mas você tinha que bancar tudo. Mais transporte, mais alimentação, né, livro didático, tudo. Então, quer dizer, foi difícil, mas graças a Deus a gente conseguiu. Né? Com certeza. É uma pessoa muito vitoriosa
Tanto que quando a gente vem entrevistar personagens de Santa Bárbara, pessoas que fizeram, que fazem, que farão ainda a história, se Deus quiser, tem muita saúde ainda pela frente, mas a gente sempre recorda de uma época que não está mais na nossa realidade, só na sua mente. Por exemplo, como que era Santa Bárbara nessa época que você chegou? O que você lembra? Porque o centro da cidade era diferente, o terminal era diferente. Nós tínhamos uma cidade, não só arquitetonicamente falando, mas uma cidade de muito mais proximidade, talvez por ser menor, não era mesmo? Uma cidade menor é muito mais fácil de você lidar com as pessoas, né? A amizade é diferente, né? É uma cidade muito mais acolhedora, muito mais humana, né? Conforme ela vai crescendo, vai se perdendo, né, esses valores. Mas eu conheço Santa Bárbara do Oeste, de uma cidade que já tinha essa expansão territorial grande, né? Espaçada, mas uma cidade que faltava muita infraestrutura, né? Os bairros aqui, eu lembro dos bairros que eram asfalto não, terra, né? Terra chão. Quando chovia era uma barbaridade. Aí acompanhei toda a evolução da infraestrutura da cidade. Me lembro muito bem da região da Zona Leste, né? Região da Zona Leste ali que era terrível. O pessoal clamava por falta de água, principalmente falta de água. Me lembro do projeto Cura, né? quando o ex-prefeito Zé Maria conseguiu, e foi uma batalha, chegada de água, caminhão-pipa abastecendo, a região do Molon também toda sem asfalto. Né? Eu sou da época que eu apanhava algodão ali no Jardim Esmeralda. Sabe ali as margens do córrego Molon? Sim. Jardim Esmeralda, ali tinha uma plantação de algodão. Logo ali na Avenida Santa Bárbara, na altura hoje onde é o velório Araújo Orsola, tinha um eucaliptos, né? A Avenida Santa Bárbara era uma mão única só, né? Uma rua, uma via que ligava a cidade. E tinha ali, logo ali, tinha uma mata-burro, uma porteira. Então a gente entrava por ali e ia apanhar algodão ali na região do Jardim Esmeralda. Apanhei algodão também onde é hoje o Tivoli Shopping. Do Antônio Molon, né? Cheguei a apanhar. Claro, eu não trabalhei muito nessa época, mas cheguei a ajudar os meus pais. Apanhei laranja. Na estrada da balsa. Apanhar algodão com aquela... Nossa, fica... As unhas, nossa... A gente conseguiu uma semana fazer só isso. E puxar aquele saco nas costas. Né? Então, são fatos que marcaram a vida da gente, né? Aqui dentro da cidade. A cidade era pequena e foi expandindo, né? Ah. A partir daí, acho que... Eu devo ter conhecido Santa Bárbara aqui da década de 80 e pouco. Tinha o quê? 50 mil habitantes? Verdade. 60 mil, por aí. Uma cidade quatro vezes menor. Miyamoto, você falou do Zé Maria, né? Zé Maria, Romaninho, outros prefeitos que passaram também, que fizeram a diferença. Inclusive, Zé Maria nos acompanha, um abraço. Sempre prefeito Zé Maria, nós vamos trazê-lo aqui também para conversar. Tem muita história para contar, hein? Muitas histórias. E sabe uma coisa, Miyamoto? Me lembro quando o Romaninho morreu. Sim. Me tocou muito as histórias que eu mesmo, como barbarense, já envolvido na política, já era secretário de segurança, quando do falecimento do Romaninho, e a gente não conhece as histórias de quem fez Santa Bárbara. E o Romaninho, na época, lembro deles comentando no velório sobre o Janeiro Pedroso, Mirzinho Daniel, as tratativas para o Tivoli Shopping lá atrás, quando começou o Mercado Sé, tanta coisa. Verdade. Quantas pessoas que acabam caindo no esquecimento, né, Miyamoto? É verdade, né? E você falou de Janeiro Pedroso? Janeiro Pedroso, ali no centro da cidade, onde é o terminal hoje, era apenas uma quadra aberta. Onde o pessoal ia, participava, tinha os campeonatos, né? Me lembro ali do zelador, que era, se não me engano, o seu Antônio, né? Que era o pai do Cláudio Mariano, o seu Mariano. Ah, que legal. Ele era o zelador ali. Então, e ali que era o de Janeiro. Depois que transformou mais tarde nesse ginásio que é hoje, né? Mas ali, onde era o terminal, era uma praça. É uma quadra aberta, uma quadra descoberta, que era de Janeiro Pedroso. Em rádios você trabalhou na Rádio Brasil, Brasil FM? Mas aonde? Deixa eu voltar então no tempo de rádio, né? Aí eu comecei a fazer a faculdade, comecei a procurar umas oportunidades. Em junho de 83, eu acabei pedindo demissão da empresa lá onde eu trabalhava. Falei, então eu tenho que seguir a minha carreira, perfeito, né? Estou cursando o jornalismo.
Aí fui contratado 2 meses após, no mesmo mês, fui contratado pela Rádio Brasil como locutor noticiarista e esportivo. Apresentava o programa e fazia parte das jornadas esportivas, né? Apresentava tanto programa de noticiário e tal, jornalismo e esportes. Ao mesmo tempo, aqui na cidade, eu escrevia artigos para o Jornal Liberal da Americana, na época do Diógenes Bubo, Jacir Bianco, Jugensen, né? Esses artigos eram publicados. Ao mesmo tempo também, eu comecei, de forma gratuita, a escrever matérias da cidade e mandava para o Liberal. E o Liberal publicava, gratuitamente. Sim. Eu queria, apresentar o meu trabalho. Tanto é que depois, mais tarde, eu fui contratado pelo Jornal Liberal para trabalhar lá, né? Mas aí, infelizmente, fiquei só 70 dias quando vim para a prefeitura, a convite do ex-prefeito Zé Maria trabalhar na administração. Então, o rádio eu comecei em 83. Só que depois foram idas e vindas, né? Na minha parte, quando eu trabalhei na prefeitura, eu fazia a rádio Santa Bárbara FM por extensão do meu trabalho na atividade Perfeito. municipal. Quando eu trabalhava na Câmara, eu fazia a rádio Santa Bárbara FM por extensão de um trabalho meu dentro do Poder Legislativo, Perfeito. né? E depois que eu saí do Legislativo, comecei, voltei, né, aqui com o Paulo Delbu, e a gente começou a trabalhar, né, na área esportiva, inicialmente. E depois, em 2008, quando o Leandro Boli saiu da apresentação do Jornal da Brasil, antes tinha a Luciana Delbu, né? Depois a Luciana saiu, veio o Bolis saiu, aí eu entrei. De 2018 até hoje, estou aqui há 16 anos apresentando o Jornal da Brasil. Perfeito. O Jornal da Brasil é um sucesso e uma grande responsabilidade. Até porque todo mundo vai falar, mas vai ficar uma hora no ar. Mas uma hora no ar, segurando a audiência, conseguindo que as pessoas voltem no outro dia. Como que você se prepara para fazer o Jornal da Brasil? O Jornal do Brasil tem uma equipe de produção, né? Temos a Carol, tem a Graça, que é coordenadora de jornalismo. E hoje em dia, também com o advento da internet, do WhatsApp da vida, facilita um pouco o nosso trabalho. Mas antes era muito mais difícil, né? Agora, o Jornal do Brasil, a gente preza muito pelo jornalismo verdade, né? Pela informação, pelo respeito àqueles que não têm voz, que não tem vez, né? A gente dá luz, né? Bota luz em cima de fatos que impactam a vida da sociedade. Acho que isso que é importante. E falar sempre a verdade, né? O dia que tiver fazer um trabalho que não seja o verdadeiro, né? Que não seja da minha idoneidade, do meu caráter, eu tô fora, Perfeito. né? O Paulo sabe disso. Perfeito. O dia que pedir para eu fazer uma coisa que eu não quero fazer, eu não faço. Vou embora, né? Então é por isso que eu estou aqui na rádio. Dou voz. Quem me liga no Jornal do Brasil, seja quem for, eu procuro ouvi-lo, né? Procuro dar a minha opinião no momento. Às vezes eu não tenho uma opinião embasada, mas eu procuro atender. Hoje as pessoas, elas precisam ser ouvidas, né? As pessoas hoje não são ouvidas. E o Jornal do Brasil existe para isso, para reclamações, para comentários de forma geral, né? Para elogios, para críticas, né? Pode criticar, pode elogiar, não tem problema nenhum, né? Pode sugerir, né? Para conversar, bater um papo até, dependendo de determinados assuntos. Perfeito. E eu gosto de conversar com a população, é ouvir o povo, né? O povo precisa ser ouvido, né? E é por isso que a gente está há tantos anos no ar e a fórmula tem dado certo. A autenticidade, né, que você tem. Miyamoto, você tem essa origem japonesa, né? Dos pais e tal, mas você já foi pro Japão? Já Teve oportunidade? tive, eu em 95, fevereiro de 95, eu sempre tive um sonho, uma aventura. Mas a minha vontade de ir para o Japão não era tanto para ser um decassego comum. Decassego é o nome que Que se dá àqueles que vão para lá trabalhar, ganhar vida lá, né? A minha vontade era tentar fazer carreira no Japão, dentro da minha profissão. Mas chegando lá, eu percebi que a situação era totalmente diferente. Por quê? Porque a gente vai, não consegue falar a língua. você tinha estudado aqui?
Tinha estudado, mas assim, o básico para poder se virar, né? Aeroporto, comprar alguma coisa, pedir alguma coisa. Mas o trivial, não uma conversação com o japonês nativo, né? Então você não conseguia. E que chegando lá, o grande problema é que você convive, né, na comunidade de brasileiros. Fica muito difícil você aprender. Para qual cidade você foi? Eu fui para Izumushi, no estado de Shimane. Fica a cerca de 1.000 quilômetros de Tóquio, a alguns quilômetros de Hiroshima, que é a cidade mais próxima, mais conhecida. Mas era o interior do Japão, né? Uma cidade de 100 mil habitantes, mais ou menos. E por que você escolheu essa cidade? Foi? Não, eu não escolhi. Porque assim, você é contratado, você vai para uma agência de emprego. Então você foi para trabalhar mesmo? Foi para trabalhar. Fui para trabalhar, não fui para passear. E para trabalhar com qualquer... Mas eu sabia mais ou menos, porque na entrevista que você faz na agência, eles falam, ó, você vai para trabalhar numa empresa de componentes eletrônicos, você vai trabalhar numa montadora de automóveis, então mais ou menos você sabe, né? Mas você não sabe para que cidades que você vai, né? Porque tem vários locais que tem muita concentração de brasileiros. Nessa não tinha. Eu fui para uma empresa chamada Murata, tem um filial, tinha, né, filial aqui no Brasil, na Zona Franca de Manaus, de fabricação de componentes eletrônicos. Eu fiquei lá 1 ano e 10 meses. 1 ano e 10 meses. Até tive a oportunidade de trabalhar no jornal brasileiro que circula lá no Japão, mas aí ganhava muito pouco, eu já tinha previsão de vir embora, né, eu falei, não, vamos continuar aqui, né, trabalhando 12 horas e 15 por dia, 6 dias por semana. E assim foi. Mas foi uma experiência válida, muito, muito legal, muito boa. Fui sozinho, é por isso que eu tive que voltar rápido também, né? Família. É. O que te encantou lá no Japão? Eu acho que... O que de repente é um mito que aqui a gente imagina lá de frente? Primeiro que o povo é trabalhador, você já falou pela carga horária, né? A gente fala, ó, o japonês é um trabalhador, né? Trabalha muito. Mas não é tanto assim, não, viu? Porque o brasileiro que vai lá, o brasileiro rala. Eu trabalhava 12 horas e 15 por dia... Entrava 15 para as 8 da noite, saía 15 para as 9 da manhã do dia seguinte. Né? Trabalhava de segunda a domingo. Tinha o sábado de folga só. Né? O japonês faz o horário normal, 8 horas por dia. Né? O que me encantou lá é a educação do povo, né? O respeito. Né? Não tem barulho, é silêncio, sempre silêncio. É a responsabilidade. Lá o pessoal, essas máscaras que nós usamos aqui na pandemia, no Japão eu via aos montes, idosos usando máscaras, né? Andando de bicicleta usando máscara, por quê? A prevenção para não passar para o outro. Você está com resfriado, já usa máscara, né? Já se coloca a máscara e sai para a rua. Então já é a prevenção, né? Lá se via aos montes as pessoas usando máscaras na rua, por quê? Porque tinha algum problema respiratório. Né? A educação, o respeito. É isso que... Além, né, da pujança, né, do país de primeiro mundo. Eu tive a oportunidade em 2019 de ir para a China e vi algo parecido em relação às máscaras. De uma utilização que não precisava obrigar ninguém. Sim. Já se usava por consciência. É automático. Volta para o Brasil. Você é casado faz quanto tempo, meu amor? Sou casado há 32 anos. 32 anos. Conheceu a esposa? Vai fazer agora, 32 anos. Ai, que lindo. Conheci a esposa na Rádio Brasil. Era também funcionária? Deixa eu contar a história. Foi em 85. Eu já trabalhava na Rádio Brasil, aqui no prédio da Duque de Caxias, 520. Natália Giacomini e tal. Apresentava programa esportivo, fazia o noticiário e também a jornada esportiva. E tinha um empresário chamado Fernando Chiuso, dono do Café Cassiano, de Americana. Ele fazia na cidade uma caravana, né? Troca de embalagens por brindes. E a Rádio Brasil, nessa época, era um posto de troca das embalagens do café. Por quê? Porque ali das 13 às 14 horas, o Fernando Chiuso, ele fazia um programa na Rádio Brasil, né? Com o programa do café, uma série de variedades e também das trocas, né? E a minha esposa trabalhava para ele. Foi ali na Rádio Brasil, no convívio, que a gente se conheceu. Legal. E depois, mais tarde, ele abriu uma lojinha ali de troca na Inácio Antônio com a Avenida de Silva. Lembro. Né? Então foi a partir daí que a gente se conheceu e tal. Graças a Deus deu certo, construí uma família. Né?
Pessoa maravilhosa. Quantos filhos tem? Eu tenho um filho. Não, tenho dois filhos. Uma de 30 anos, completou agora. E um adotivo, de 8 anos. Que graça. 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 Vejo sempre as fotos, inclusive na capoeira, né? Exatamente. Que você leva. Capoeira, natação. Corro com ele a semana inteira. É psicóloga, é fono, é psicopedagoga e assim vai. Quantos anos você tem, minha mãe? Eu? 60. Tem problema com a idade? Não, graças a Deus não, viu? Antigamente você imaginava assim, nossa, 50 anos. 50 anos é velho, né? Aí você bate 50 anos e fala, nossa. Tá tudo normal. Tô bem de saúde e tal. Só o cabelo que é branco, porque não tem jeito, né? Ainda bem que tem, eu acho que eu vou perder antes. O meu cabelo começou a embranquecer por volta de 30 e poucos anos. Então, quer dizer, não tinha como evitar, né? Com 40 anos já tinha cabelo branco, com 50. Então, à medida que você vai passando no tempo, né? E dia, vivendo dia após dia, aí você chega a 50, 50 e pouco, 60. Nossa, 60 anos é velho, né? E você tá ativo, né? Tá fazendo as suas coisas. Então, quer dizer, não me assusta. Não me assusta. Tem que viver dia e agradecer, louvar a Deus, né? Mais um dia de vida. E vivendo dia após dia. Eu acho que é isso. Qual que é a sua relação com Deus, minha moto? Você é uma pessoa religiosa? Ou... Sim. Eu procuro, né? Agradecer a Deus por tudo que eu tenho, né? Por tudo que tem feito em nossa vida, né? Estou na igreja, sou ministro da Eucaristia, participo semanalmente da igreja, tenho procurado encaminhar a minha família para isso, né? Agradeço a Deus, porque em 83 eu tive um acidente de moto, onde eu renasci, né? Um acidente de moto muito grave, na saída da SP-304, não era nem 304, era a chamada Variante, pista única. Ali na saída para a Cidade Jardim, estava vindo de Santa Bárbara do Oeste, da Rádio Brasil, uma noite de um dia aí de semana, e acabei me acidentando ali. Caí entre o acesso e o barranco, perto da ponte da Cidade Jardim. Fui socorrido por um lancheiro que trabalhava ali, sob o nome da Nadai, e acordei na UTI do Hospital São Francisco. Fiquei 62 dias internado na UTI, fiquei 11 meses sem trabalhar, né? Quebrei fêmur, fratura exposta, uma série de coisas, fraturei três cervicais do pescoço. Então, quer dizer, ali é onde eu renasci. Era solteiro ainda? Era solteiro, fazendo faculdade. Perdi um ano de faculdade. E a partir daí a gente começa a mudar a concepção, né? Valorizar mais a vida, os amigos, a família. Então... Onde também me levou para a igreja, né? E eu procuro encaminhar, tanto o Arthurzinho, que já está encaminhado, a minha filha, enfim, a gente participa, né, do dia a dia da nossa comunidade. Como sua filha chama? Karen Roberto. Karen. Que história legal, Miyamoto. Miyamoto, você, a gente deu uma volta, né? Mas falar novamente sobre essa questão esportiva, né? Pode revelar o time que você torce ou não? Santos Futebol Clube. Viu Pelé jogar, pô? Não, não vi Pelé jogar. Não vi Pelé jogar, mas acho que é a influência da época. Com certeza. Né? A influência da época. Você nasce ali, todo mundo é Santos, você acaba torcendo pelo Santos. Agora eu não sou um torcedor fanático pelo Santos. Né? Aliás, o Santos é uma draga hoje. Né? Tá uma draga correndo risco de ser rebaixado. Mas eu tenho uma afinidade. Assim como torço por União. Né, cobri muitos anos a União como profissional da área de cronista esportivo, narrador esportivo, né, como torço por os times da região todos, né, mas é o Santos, como você fala, é o time do coração. Perfeito. Mas não um torcedor fanático. Sim, pelo peixe. Então. Né? Você é de 63, né? Sim. Então, em 70 você já tinha 7 anos, meu amor. O Pelé foi campeão em 70. Mas viu, a gente demorava mais para ficar ligado nas coisas. Hoje em dia, né? Hoje em dia a criança já nasce, já, né? Perfeito. Qual paróquia você vai, minha moto? Nossa Senhora Aparecida, da Vila Aparecida. Padre Adalto. Que benção. O Padre Zezinho. Padre Zezinho. Nós começamos ali com o Padre Butião. Era isso. A minha esposa, que eu Padre Arthur Sampaio. Nossa. Né? Hoje empresta nome de escola, né? Sim.
Arthur Nossa, Sampaio. Arthur Sampaio, eu nem me recordava, nem sabia que tinha Arthur sido padre Sampaio. ali antes do Butchon. Antes do Butião. E o Butchon tá hoje O com cerca Butião é. de 90 anos, né? Eu não sei qual a idade Esses dele. dias ele foi na Câmara. Eu tinha ido para São Pedro, né? Virou padre emérito, né? Era monsenhor. Ficou aqui na comunidade 19 anos. Aí depois veio o Zezinho, ficou mais 16, 17 anos. E agora tá o padre Adalto com, acho que uns 2, 3 anos já. Que bênção. Em relação a acompanhar a União, você viu muitas glórias do União, né? Ah, vi muitas coisas, O que te né? marcou na história da União? Nossa, tem tanta coisa, eu não vou conseguir lembrar agora, né? Mas eu cobri União praticamente, quer ver? De 87. Depois houve uma pausa em função de mudanças de carreira e tal. Mas eu cobri União durante muito tempo, né? Vou dizer uma que me marcou. É o campeão brasileiro da Série C. Porque quando. Nessa época eu não estava acompanhando, porque eu estava fora. Ah, verdade. Nessa época eu não acompanhei, infelizmente eu não acompanhei essa trajetória. Eu não tenho isso na memória, o campeonato da Série C da União. Trabalhando, né? Não tem, não tem, nem acompanhando. Eu me recordo e digo, né, que como torcedor assim do União, foi um momento mágico, porque o Brasil é o país do futebol. Sim. É, tem gente que não valoriza, mas ser campeão brasileiro da Série C é um campeonato duríssimo. E Sem dúvida. nós sempre tivemos uma época sazonal, né? Teve época que o União foi muito ajudado, inclusive pela Home, Sim, Canatiba, Canatiba, os né? dois maiores patrocinadores da história da União, mais recente, né? Mais recente. É. Eu não vou conseguir ser justo com todos que foram, de repente, Tiveram patrocinadores. outros patrocínios menores, não Não lembro. lembro. Mas, assim, precisa de ajuda, né? Quando você fala do União, é um patrimônio histórico, Sem né? dúvida, sem dúvida. Eu acompanhei, eu me lembro muito assim das subidas da União, em 90 para a divisão intermediária, 98, que foi a glória que eu estava junto, acompanhando, 98. Adãozinho jogava em 98? Não Eu sei lembro se que ele desse jogou em camisa 98. 10. Em 98, acho que não. Acho Não. que não. Mas em 98 me lembro muito bem da Gilson Batata, Wagner. 4x0 contra a Ponte Preta, foi É, isso? 4-0 aqui, o estádio De lotado. manhã, né? Nossa, domingo de manhã. Foi lindo aquele momento, né? Nossa, União Barbarense, aquele domingo foi fantástico. Fica na memória do torcedor, né? Com certeza. Estádio lotado, a Ponte Preta apanhando 4-0, né? Foi num jogo antes da finais, né? Foi a classificação do União para a fase do quadrangular final. No quadrangular que ninguém apostava na União era azarão, Verdade. né? Todo mundo foi para a cidade de Rio Preto, onde estava disputando lá a América e a Ponte Preta, porque alguém dali poderia ser o campeão, e a União batendo o Noroeste em Bauru. Daí a pouco todo mundo virou para Bauru, porque a União estava sendo campeão. Verdade. Né? Que façanha do Que União. façanha. E marcou muito aquele lá. Né? Me lembro também de um gol do Cabé. Um gol que se Cabé, a União não camisa tivesse, 10. se a União não tivesse feito o gol e ganhado aquele jogo, nós teríamos caído. Eu não lembro quem foi, mas estou me lembrando dele. Estou me lembrando. Foi assim, Não são me lembro. Mas histórias. são coisas, sei que, né? Você falando agora eu me lembro, mas eu não lembro com quem que foi, né? E que ano que foi. E hoje você também está, eu vivo o trabalho seu no futebol paulista. Como está sendo essa experiência? Agora eu também faço Pelo YouTube, né? narração freelancer, né? Onde me chama eu vou, né? Dentro das possibilidades. A gente presta serviço para uma empresa que é contratada pela Federação Paulista de Futebol. Então a federação transmite pelo YouTube, né, jogos do campeonato da Série 3, Série 2, do próprio Bezinho agora, né? Então a gente é contratado e a gente transmite, né, jogos do Amparo, jogos do Lemense, jogos do Rio Branco e do Americano. Eu vi E a gente uma faz esse transmissão trabalho sua. nos jogos quando é mando do clube, né, da casa. Do Vitória Escuro, de um gravador desse tamanho, pra dentro do Rio Branco, A gente faz o nosso levando trabalho, emoção. né? Que Graças a legal. Deus estamos na ativa. E minha moto, ainda tem o mesmo ânimo, a mesma energia de uma narração? Ou com o passar do tempo você ainda continua animado, mas virou mais profissional? Como que é Olha, essa sensação? claro, a gente. O dia que eu não tiver um pouquinho mais animação, né, pelo menos uma parte dela, eu abandono. Eu paro. Graças a Deus ainda estamos firmes, né? É claro que a narração hoje para a TV, estilo Federação Paulista de Futebol, é uma narração mais pausada. O rádio exige mais, né? Muito. Exige muito mais do narrador. É mais fácil também, rádio, não tem problema nenhum. É claro, como
com menos participações, né? Porque em função do direcionamento da minha carreira. Mas é fácil, né? E o dia que eu não tiver essa empolgação e essa mesma vibração, né? É claro que com a idade é implacável, mas com a mesma vibração a gente para, né? A Não, gente mas fala, fecha os chega, atalhos do campo. para por aqui, né? Mas graças a Deus nós continuamos, estamos na ativa. Que legal, conhece os atalhos do campo, vai mais fácil. Minha moto, quando você olha para trás, né, nessa trajetória toda, muitas pessoas você modelou, hoje modela você. Porque você hoje, não só no Jornal da Brasil, mas na realidade do nosso jornal aqui e da rádio, você também tem esse trabalho de ser, né, um ídolo de muitas pessoas que querem trabalhar com comunicação. O que que você fala para quem hoje quer trabalhar com comunicação, sendo um narrador, um apresentador? O que você fala para esse pessoal hoje, numa época de tanta mudança de comunicação? A nossa comunicação ela perdeu aquele ímpeto do início, né? Hoje o cidadão já nasce jornalista. Você não precisa de diploma, né? Essa questão da não exigência de diploma fez com que todos nós fôssemos jornalistas. É claro que hoje, para você atuar como jornalista profissional, as empresas exigem o certificado, o diploma, a graduação. Mas hoje você pode chegar na delegacia do trabalho e pedir lá um certificado de um registro de RT de jornalista, MTB. Porque tivemos uma questão judicial e não Sim, se exige perfeito. mais, né, o diploma de jornalista, né? A questão do advento da internet e redes sociais, isso também atrapalhou muito, né? E hoje em dia, para você desenvolver a profissão, você tem que ser muito responsável. Dá muito mais trabalho, tem que fazer uma apuração, né, para ver se aquilo que está circulando é de fato verdadeiro ou é fake, né? Mas eu digo para todos aqueles que têm interesse em trabalhar com a comunicação, que vá, que lute, que busque, que se aperfeiçoe, né, que faça um trabalho, acima de tudo, verdadeiro, buscando sempre, né, a informação verdadeira e privilegiando sempre aqueles que mais precisam. Porque Perfeito. a comunicação tem que ser direcionada para aqueles que não têm voz nem vez. É isso para que serve o jornalismo e o jornalismo de uma forma geral, né? Perfeito. E até porque, meu amor, a gente pode destruir vidas. Assim como a gente levanta, a gente também acaba rebaixando pessoas por conta da reputação. Sim. Hoje, numa cidade que o Jornal da Brasil é muito ouvido, tem a questão política e a responsabilidade. Porque a gente não é um personagem, a gente vai se encontrar depois nos Sim. espaços sociais da cidade, né? E essa responsabilidade eu vejo que você tem muito, você é muito rígido, é firme no que diz e seja quem for. Não é que de repente, ah, eu sou amigo do Miyamoto. Quem for tem, Eu não né? gosto de injustiça, né? Eu não gosto de injustiça. Eu Essa acho que tem que facilidade. praticar justiça, né? Coisa injusta, eu abomino. Então, se você for verdadeiro, né? Não se sujar com a corrupção do mundo, eu acho que você tem meio caminho andado. E depois se aperfeiçoar. Deixa eu só agradecer aqui e citar a questão da minha profissão. A minha entrada na TV, eu devo graças ao Jota Júnior. Ele que me deu a primeira oportunidade na TV de fazer narração esportiva, compacto, né, Jogos do Rio Branco, na antiga TV Carioba de Americana. Então eu devo a entrada minha na TV, experiência na TV, ao Jota Júnior. Como narrador esportivo, eu devo a minha carreira ao ex-prefeito Zé Maria. A gente trabalhava na Santa Bárbara FM, eu era plantão esportivo. Plantão esportivo. E tinha um locutor, um narrador chamado Tony Costa. De uma semana para outra, acabou saindo, né, nos seus motivos que levaram a sair. O Zé Maria me chamou no gabinete dele. Roberto, eu sei que você gosta. A partir de agora você vai ser o nosso narrador. A pessoa saiu. E no domingo fomos nós. No domingo seguinte, fomos nós para Itapetininga. União Barbarense Derac de Itapetininga, 87, mês de agosto. Eu, como narrador, Teixeirinha, o advogado, como comentarista, João Caetano, como comentarista, ambos já falecidos, que Deus os tenha, e o Joaquim Bueno, como repórter esportivo. Joaquim Bueno, naquele domingo,
Tava com uma dor de dente terrível, foi difícil para trabalhar. Narrador estreando, imagina, a União perdeu 3-0. Nossa! Imagina como é que foi a transmissão aquele domingo, União Barbarense 0, Derac 3, lá em Tapetininga, na nossa estreia na Santa Bárbara FM. Mas de lá para cá a gente foi, aos poucos, né? Ganhando, aperfeiçoando e tal. É, eu me acho um bom narrador, nada excepcional, né? E procuro desempenhar minha profissão, né, com dedicação. Perfeito. Meu amor, nós já estamos chegando no final. Foi um prazer conversar contigo. Com certeza daria para explorar tantas outras conversas, histórias, mas deixe uma mensagem tanto para os nossos barbarenses de hoje como para o futuro, porque isso fica imortalizado, esse trabalho que a gente está fazendo aqui. É, eu espero ter correspondido nessa expectativa dos nossos telespectadores. Obrigado a todos pela companhia. É, por nos aguentarem mais esse programa, personagem de Santa Bárbara. Antes, parabéns pelo programa. Obrigado. E dizer a todos que confie, continue acreditando em Deus, acreditando no futuro, acreditando na família, na justiça, fazendo bem sempre, né? Não é tratar as pessoas de maneira diferente, né, por causa da sua aparência, né? Tem que tratar as pessoas sempre fazendo ao bem, independente de qualquer coisa. Eu acho que você tem que buscar sempre ser você mesmo, né? Seja você, procure tratar as pessoas como você gostaria de ser tratado. Eu acho que isso é o que faz a nossa vida caminhar. E parabéns a todos, um grande abraço, até a próxima. Perfeito. Tá bom? Tamoto, muito obrigado. Olá. Galera, foi um prazer ter sua companhia. Acompanhe, curta, compartilhe, comente. Se você gosta desse programa, para que a gente continue a fazer, é importante que você demonstre. E hoje, o algoritmo da internet exige isso. Curtir, compartilhar, comentar, para que a gente possa continuar fazendo esse trabalho para você. Estamos juntos e até o próximo Personagem Santa Bárbara do Oeste, com Eliel Miranda. Valeu, galera!